Você aperta ou range os dentes sem perceber? O bruxismo pode ter relação com ansiedade, estresse e tensão emocional. Ranger ou apertar os dentes pode causar dores de cabeça, desgaste dentário, dor na mandíbula, travamento da boca, zumbido, tensão muscular, alterações no sono e o mais importante, bruxismo não é apenas problema no dente, pode ser um sinal de que seu corpo e mente podem estar sobrecarregados. Cuidar do bruxismo é também cuidar da saúde emocional, da qualidade do sono e da sua qualidade de vida. Seu corpo fala, seus dentes também.